Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha! Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje um vídeo especial em meio às Cordilheiras dos Andes. Vem comigo e vamos lá! Fala, galerinha! Então, como é que vocês estão? Tudo bem? Mais um vídeo para vocês. Agora sim, diretamente das Cordilheiras dos Andes. Hoje é dia 20 de dezembro de 2021. Tô ainda com cara de sono. Acordei 4 horas para poder seguir viagem, né? E não poderia deixar passar essas imagens incríveis aqui para vocês. Para quem nos acompanha nas redes sociais aí, como Instagram, Facebook, TikTok, já viu algumas imagens dessas, porque eu já postei lá, né? O vídeo aqui demora um pouco mais para sair, né, edição e tudo mais, mas cada imagem é inédita, porque eu não coloco as mesmas imagens lá. Então esse momento aqui é único com vocês agora que estão acompanhando aqui, né? Então é algo bem diferenciado aí para vocês. Para a galera que gosta de nos acompanhar nas viagens pelo Mercosul, deve estar se deliciando agora, né? Tinha um monte de gente aí que pedia: pô, Jardim, nunca mais fez vídeo no Mercosul, né? Agora tenho feito alguns vídeos aí para vocês depois de bastante tempo, né? Depois de muito tempo, estou fazendo novos vídeos aí para vocês. Então, hoje o dia tá maravilhoso. Agora são exatamente, pessoal, 7 horas e 19 minutos. Já rodamos um pouco aí, né? Tá 19 graus lá fora. Eu parei ali para tirar umas fotos lá atrás. E vou confessar para vocês, tava um arzinho gelado, né? Aqui é um calorão, mas agora vai começar a esquentar. Quando é meio-dia aqui, não dá para aguentar lá fora, lá. E durante a noite esfria. Então, tem que se cuidar bastante com a temperatura aqui. Cuidar para não pegar gripe, né? Não se gripar. Porque, ainda mais nós que andamos com o ar-condicionado ligado no caminhão, você vai e desce, né? Do frio pro calor, daquele choque térmico aí, o corpo não aguenta. Olha essas imagens aí, galera. Solzinho batendo nas montanhas. É totalmente incrível, maravilhoso. Eu aqui, quando eu tô aqui nessa região aqui, eu tenho um sentimento de paz, assim, sabe? Eu não ligo nem o aparelho de som, só pra você ter uma ideia. Eu viajo todo o tempo com o som ligado. Mas quando eu tô aqui, desde que eu saí de lá, hoje eu não liguei o som ainda. Só venho curtindo esse momento, né? Curtindo o momento aí, olhando a paisagem, olhando o lugar, né? Curtindo mesmo esse lugar, que é esplêndido. Agora, essa época aqui não tem gelo, né, galera? Até tem alguns cumes que tem um pouquinho de gelo ainda. Os mais altos, as montanhas mais altas, ainda tem um pouquinho de gelo ali. Mas já é verão, né? Então já derreteu praticamente todo o gelo. Queria dizer pra vocês, tava vendo os rios ali, os rios estão bastante cheios de água. É que a geleira derrete, né? E vem pelos riozinhos, né? Vem querendo o riozinho. Então tem uns lugares lindos ali, uns riozinhos lindos ali, com corredeiras, né? Eu tava vendo aqui, tem bastante... bastante empresas, vamos dizer assim, né? Que fazem rafting, né? Então tem uns containers na beira dos riozinhos ali com rafting, né? Que é aqueles barquinhos lá com água lá, caiaque, acho que é mais ou menos isso aí, vai na água lá, né? Caiaque não, acho que nem é caiaque, caiaque também, mas aqueles barcos, os
os inflável aqueles, né? Que vai várias pessoas lá. Então, e desce nas corredeiras. Então, nessa época tem muita corredeira, né? A água que tá descendo das montanhas. E aí tem vários lugares aqui que tem esse esporte aí para quem quer praticar. Começou a bater o cansaço, galera. Já são 3 dias já andando direto, dormindo pouco, andando bastante. O corpo já começa a sentir, né? Ainda mais eu que não tô acostumado. Tô praticamente 2 anos sem fazer uma viagem longa dessas aqui, assim, de correria, sozinho. Então o corpo já tá começando a cansar. Se Deus quiser, ainda hoje, se der tudo certo, ainda hoje eu chego em Los Angeles, descarrego o caminhão que eu estou transportando na prancha, pego o outro que está lá, coloco para cima da prancha, e se der tudo certo, ainda hoje devo subir as cordilheiras. Não está certo, não sei se vai dar tempo, mas se correr tudo como eu estou imaginando que vai correr, ainda hoje mesmo retorno pelas cordilheiras. Vai depender tudo da aduana dos Pajata ali. E a aduana dos Pajata às vezes está muito cheia e faz fila, demora muito para entrar. Aí depois tem que ir lá fazer migração, desmigração, desmigrando da Argentina, migrando para o Chile. E aí isso leva um certo tempo ali, né? Vai ter que ficar na fila e tudo mais. Então vai depender muito disso aí. Porque nós estamos em lastre, ou seja, eu estou como se fosse uma carga vazia, não, eu estou sem carga na verdade no caminhão. Estou transportando um caminhão que já é da empresa. Então ele é usado, por mais que seja zero, ele é usado. Já está emplacado já, né? Então eu entro como enlace, só chego lá, faço mais a minha parte de documentação, libero o enlace e eu já estou indo embora. Eu não tenho muito que perder tempo, vai demorar a fila, né? Eu também tenho que respeitar a fila dos outros que estão na frente, fazer a documentação. Aqui tem muita cabana para alugar. Inverno é tudo congelado, né? Tudo gelo. E aí nessas montanhas, pessoal, o pessoal faz é para descer de esqui, né? Aí esses vilarejos, eles têm escola de esqui, tem esqui para alugar, enfim, né? Olha o caminhão que vem vindo aí, ó. Acho que é um Freiliner. Deixa eu ver. Não, é um Mack. Então, esses vilarejos sobrevivem disso, né? No inverno, do turismo, que anda de esqui, essas coisas, né? No verão, o raft. Então, no verão, muito raft, né? Que é esses barquinhos aí que andam nas corredeiras. Então, eles trabalham mais ou menos nisso aí. Aí tem aquele pessoal que faz artesanato, que vende também, né? Os donos de hotel, donos de cabana para alugar, enfim. Aprende que seja mais o ganha-pão deles, vamos dizer assim, seja mais ou menos isso aí. Sono. Galerinha, já estamos chegando então nos Pajata. Aqui já é os Pajata, tá? Nós vamos passar a cidade e vamos chegar na aduana ali. Então eu ia até finalizar o vídeo, mas não vou finalizar ainda. Vou aguardar para chegar lá para vocês nos acompanhar na chegada ali da aduana dos Pajata, né? Sabe como é que funciona. Vamos torcer para que não tenha fila essa hora, né? Porque geralmente tem bastante fila. Cruzou, eu dei uma paradinha ali para sair bem cedo, né? Então eu vi que o posto lá tava cheio ainda, então a galera tudo fica no posto lá, geralmente sai 6 horas. Preciso sair mais cedo pra não pegar fila aqui.
Mas eu parei para tirar umas fotos ali e aí passou um monte de. Passou um monte de caminhão desses zeros, eles vêm rodando. Então esse também tem que fazer trâmite, né? Então pode ser que. Opa! Pode ser que tenha fila. Então aqui já estamos na região dos Pajata. Lugarzinho bonito. Topzera. Hotel Valentino. Olha, já tem uns 3 ou 4 containers na minha frente ali. Gendarmeria, a polícia deles aqui, estilo. Eles são meio exército, eles são militar, né? Nós estamos no meio das cordilheiras, galera. Sempre quando se fala em cordilheiras, a maioria do pessoal. Já tem os caracóis, né, como as cordilheiras. Mas as cordilheiras é muito mais que os caracóis. A cordilheira, ela começa lá perto de Mendoza e vai lá em Los Andes, lá quase no Chile, né? As cordilheiras é o comprido, então a gente atravessa ela em diagonal, vamos dizer assim. Então quando se fala muito em cordilheiras, assim, a primeira coisa que se pensa é nos caracóis, né? Inclusive eu pensava, falava cordilheira, eu pensava caracóis. E na verdade não é, o caracol é o final da descida das cordilheiras, o final da descida lá, no lado chileno. Sabe, tinha um negócio fazendo barulho aqui, eu não sabia o que que é. Era container, mas não é container. É 3 sider. 2 sider e um baú seco. 2 baú e 2 sider. Agora mais exatamente. Então, pessoal, estamos terminando de cruzar a cidade aqui. E vocês já vão ver que os Pajata ali, a doana dos Pajata, já fica lá na frente. No meio do deserto. É uns container ali, é um terrão, né? E aí tem as. Termina essas árvores aqui, um terrão. E aí tem os containers lá dentro lá. Agora já tem umas obras ali, foram feitas de alvenaria, mas a maioria lá é container. Escritórios mesmo, é tudo container. O colega lá da frente tá quase parando. Grande Hotel Os Pajata. Parece um hotel fazenda. Então aqui, vamos ver se a gente consegue parar em Las Cuevas, 83 km, Los Andes 160 e Santiago do Chile, a capital, 250. Então nós só vamos até Los Andes, 160 km mais ou menos vai faltar, né? Só que demora, esses 160 km não é rápido, porque tem que descer os caracóis, né? Tem muita... Dependendo de pegar trânsito na descida. Aí eu desço mais rápido. Se eu descer sozinho, não tiver trânsito, eu desço rápido porque eu tô com pouco peso, né? Então o caminhão. E esse caminhão aqui é um espetáculo no freio do motor.
desce as cordilheiras, os caracóis lá, sem nem tocar o pé no freio, né? Portanto, tem às vezes caminhões mais antigos que estão à frente, então eles se seguram muito, né? Bem devagar. Então a gente também tem que respeitar os colegas que vão à frente aí. E de repente, por esse motivo, a gente demora um pouco mais para chegar lá em Los Angeles. E Las Cuevas é um lugar. Vocês acreditam que todo o tempo que eu já passei aqui, eu nunca parei em Las Cuevas. Tenho muita vontade de parar ali e fazer um vídeo, mostrar para vocês e tirar foto também, né? Então eu nunca fiz isso. Vamos ver se hoje eu consigo parar. Vamos ver, dependendo do horário, como é que vai ser aqui a liberação. Se liberar rápido aqui, eu vou parar lá. Gurizada, gurizada. O caminhão que vai lá na frente tá quase parando. Faz agora 2 anos que eu não vinha pra cá, pessoal. 2 anos. E acabei de descobrir que fizeram um posto de combustível aqui, ó. Não tinha. Um IPF. Aqui não tinha posto de combustível. Uma jogada boa, né? Porque meio do nada aqui. Muito caminhão. Então uma jogada boa. Posto IPF entrando pra aduana. Até mudou a aduana, na verdade. Aqui era um pátio grandão, sem nada. Fizeram asfaltado. Muito top, hein? Achei bem interessante. Galera, galera, pra quem lembra daqui, ó, não tinha isso aqui. Aqui entrava num terrão, ó, direto. Agora você entra por dentro do posto. Isso ficou excelente, né? Galerinha, vamos se despedindo por aqui então. Mais um vídeo para vocês. Espero que tenham gostado. Desejo a todos que Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar. Que Deus esteja tocando nos seus corações, na sua família. Esteja trazendo paz, amor e muita, muita, muita saúde. Beleza? Um abraço a todos. Deus abençoe e fui. Let's have